Melhor não chamar a atenção aqui. Alto! Não saia daí! Você aí, pare! Cadê você? Cadê? Ai, o que é essa comoção? Tepe, pedi o Renan. Não podemos deixar se alastrar. Vamos, temos que apagar.
بده دوگانی خیت. My position, Gere. Ah, Bayek de Silva. Até, Silvano. Thank you.
Bayek, que bom te ver. Tudo bem. Vendido. Tudo bem. Vendido. Tudo bem. Vendido. Adeus, Bayek.